Oiê, minhas estrelinhas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Já tire um print aí, tá? Eu estou na loja de bolsas com nome do bebê personalizadas. É bordado grátis, Sonhos da Mamãe. Essa loja é física no Brás, tá bom? Você que quer trabalhar com bolsas de maternidade, não sabe aonde adquirir, vou estar deixando o endereço aqui dessa loja para vocês. Gente, é lindo demais. Cada kit desse muito lindo. Você também pode estar colocando o nome da criança, escolhendo a cor. Essa cor aí, nossa, esse marrom com esse branco é linda demais, tá? São bolsas de qualidades. Então eu vou deixar aqui a descrição para vocês entrarem em contato com eles. Vende no atacado e vende no varejo. A loja fica no estacionamento, tá, gente? Eu vou deixar aqui o endereço para vocês. Vou colocar uma musiquinha para você estar assistindo esse vídeo aí no conforto da sua casa. Já deixa aquele like, já salva o nosso vídeo, compartilha. E se você quer nos ajudar aqui no nosso canal, deixa o que? Um valeu demais, tá bom, gente? Assista esse vídeo até o final. E Jesus abençoe você e a sua casa com toda sorte de bênçãos. Beijos!